Oi, pessoal, eu tenho um convite especial para você. A abertura do Natal de Luzes da Itaipu, neste sábado, a partir das 8 horas da noite. Vai funcionar de um jeito um pouco diferente. Eu vou explicar para você. Vai funcionar assim. Você vai poder fazer o passeio de carro. Começa aqui na Avenida Gramado. São 600 metros de extensão. Confere aí no mapa. Não se preocupe, vai estar tudo sinalizado para você fazer o percurso com calma, para apreciar o cenário e também o espetáculo, que vai se repetir das 8 até as 10h30 da noite. Venha, participe, aproveite essa noite encantada com a sua família. E se estiver chovendo, como agora, não tem problema não, você vai estar de carro e o espetáculo não vai parar. Esperamos por você!